a tia Vitória, monitora da sala 7, e hoje a atividade que a gente vai fazer com as crianças é a fogueira de mãozinhas. Pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula. Pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula. Pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha, pula, pula sem parar. Pula, pula, pipoquinha pra crescer e estourar. Pula, pula. Então é isso, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e deixe seu like. Tchau!